gente já tinha um interesse em abordar essa questão do machismo estrutural. A gente pensou que a melhor forma de fazer isso seria voltar no passado para poder explicar todos os desafios que a gente encontra no presente. Então, por isso que o grupo decidiu fazer essa comparação entre dois séculos, um período da Inquisição, e o momento atual, que no caso era 2022. Primeiro, né, de tudo, escolher o ODS Igualdade de Gênero. Até aí, tranquilo. E aí, a gente foi debatendo, e a gente chegou, né, nessa questão justamente da desigualdade entre homens e mulheres e como que a gente ia contar essa história. A moça se arrepende por ter matado meu filho! Você só queria uma bruxa pra queimar, não é mesmo? Então sim, eu sou uma bruxa! E eu não preciso nem das suas bênçãos ou provações! E não, eu não me arrependo de nada e nunca me arrependerei. O lugar que a gente pegou pra alugar, o sítio, a gente tinha que ir até lá. A Maria dirigiu, só que era no meio de uma serra e a gente nunca tinha ido lá. A gente se perdeu, a gente ficou sem internet, a gente ficou no meio do nada. Tinha cara com lança, tinha tudo que vocês podiam imaginar. E assim, eu só comecei a rezar enquanto a Maria via alguma forma da gente sair dali ou achar o lugar certo, que a gente estava no lugar errado ainda por cima. A gente estava indo para outro lado da serra. Foi tipo um absurdo de diferença. A experiência que a gente leva disso tudo, o aprendizado, acho que fica a importância de trabalhar em equipe, de estar todo mundo bem conectado dentro do projeto, porque isso ajuda bastante para que tudo consiga fluir de uma maneira mais tranquila. Assiste um vídeo, não custa nada assistir o curta de novo, dar uma visualização pra gente, compartilhar. Se vocês gostarem de alguma coisa a mais, por favor, entre em contato com a gente. Muito obrigada por terem assistido o vídeo. Um beijo da bruxa preferida de vocês.